pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. Eu andei meio sumida, né? Mas a nossa vida, esses 2 semanas, foi muita correria. Agora são 6h50 da manhã. O que acontece? Eu vou arrumar minha filha, que ela vai pra escola, né? Ela vai pra escolinha. Mas em plena pandemia, não sei o que tem não, gente. A sala dela só vai 5 pessoas, tá? 5 com ela. E as tias estão fazendo um ótimo trabalho, tá? Eu comprei o material dela, mas não vai dar pra mostrar pra vocês. Então agora eu vou arrumar ela, vou me trocar e vou levar ela comigo. Ela e meu marido estão dormindo ainda, então eu vou trocar ela e já volto com vocês, tá? Gente, olha que bolsa linda. Olha que eu comprei, viu? Foi R$20 pra ela ir pra escolinha, ó, que lindo. E aqui eu comprei todo o material, né, que as tias pediram, mas esqueci de gravar pra vocês. Mas olha essa bolsinha que lindinha, né? Ela já penteei o cabelinho, deixa eu mostrar. Vira de costa. Já escovou os dentes, né? Vira. Ó o cabelinho. Uma etiqueta aqui. Quer vestir uma blusinha de frio? Sim. Sim, né? Gente, a Aroninha tá pronta. Mostra a mochilinha, filha. Tá com a mochilinha dela. Vamos lá, então? Eu já troquei de roupa, né? Agora eu vou dar só uma arrumada no meu cabelo e vou... pra gente poder ir, né? Meu marido já levantou. Diz ele que vai comigo, né? Mas... ele já levantou e vamos lá, né? Gente, a gente trocou de moto, ó. Pegamos uma CB Twister. É maior pra ele. Gente, eu nunca vi. A Aruna fica muito feliz quando vai pra escola. Vocês não têm noção, ela fica muito contente quando vai pra escola. A chave do carro agora. Vou tirar o carro pra fora e já vou levar ela pra escola. Agora são 7h10 da manhã. E é isso aí, vamos lá, né? Chegamos, gente. Escolinha da Aruninha, parabéns. Chegamos aqui. Vou entregar ela. Cheguei agora em casa. Agora eu vou ver o que a gente tem pra fazer. Dar uma arrumada na casa. Vou passar a roupa. E é isso, né? Pessoal, agora são 8h34 da manhã, né? Ai, eu tô com uma preguiça, mas agora eu vou levantar. Tenho roupa pra passar, né? E é isso. Vou lá pro meu marido comprar alguma coisa pra gente comer cedo, né? Tomar um cafezinho. E vou levando vocês aí comigo, tá?
pra mim também, tá? Eu vou sentar aqui, ó. Enquanto ele não vem, né? Eita. Essa motinho, hein? Pão pra ele. Esse aqui é meu. Ó. Pão de queijo. Isso aqui é mortandela, amor? É mortandela. Esses dois aqui é dele, ó. Bom, viu? Amo. Oi, coisa linda. Oi, filhote. Oi, lindo de mãe. Pessoal, agora são 9h08 da manhã. Eu vou dar uma organizada aqui em casa. Apenas uma organizadinha, porque eu fiz uma faxina no sábado, né? Vou dar apenas uma organizadinha aqui. E daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Olha. Vocês acham isso, Jesus? Ó, aqui. Ai, eu não sei como que chama esse negócio, ó. Você gira aqui, ó. Ele canta. Dos ursinhos. E a Luna deitou aqui, gente. Ela dorme super rápido quando eu ligo esse negocinho, apaga a luz. Ela dorme super rápido e dorme sozinha aqui, viu? Lindinho, né? Gente, terminei o quarto aqui, ó. Espacinho da minha filha, cômoda também. Fiz uma faxina nas gavetas, gente, ó. Tudo arrumadinho. Ó, tudo arrumadinho, né? Ó. Que é o espacinho da minha filha. Eu tirei o tapete da sala, gente. Por quê? Porque conforme eles entram, eles sujam tudo de barro, viu? Isso daqui, ó. Tudo roupa que eu tenho pra passar hoje, viu? Tudo roupa pra passar. E ainda tem mais lá fora. Ó, cama arrumadinha, né? Escrivaninha ali em cima da Bíblia. Tudo arrumadinho, né? Já passei pano, já varri. Agora eu vou pra cozinha. Gente, cozinha finalizada aqui, ó. O fogão já limpei, tudo limpinho, ó. Tá tudo limpinho. Vou baixar o pino do gás aqui. Ó, geladeira também, ó. Limpinha. E olha o que chegou aqui, ó. Esqueci de mostrar pra vocês nosso micro-ondas. Nós tava precisando de um. Ó, faz carne, frango, peixe, feijão. Faz essas funções aqui, né? Ó. E somente agradecer a Deus, né? Esqueci de mostrar pra vocês que chegou aqui, né? E somente agradecer a Deus, né? Cozinha, já passei pano, finalizei. Agora eu vou pra sala, né? Gente, agora eu vou lá na cidade, né, amor? Vamos lá no centro. Que a gente vai no banco. Vamos na minha mãe. E só, né, amor? Só. Depois a gente volta, né? Então vamos. Fica aí. Isso. Gente, acabamos de chegar aqui no banco. Tá cheio, hein? Tem que formar fila. Olha. Quanta gente. Gente, agora são 12h55. Acabamos de chegar. No fim a gente desistiu, né? A gente tava lá no banco. Mas no fim a gente desistiu de esperar porque a fila não andava. E amanhã a gente vai ver se a gente vai um pouco mais cedo, né? E é isso, agora eu vou descansar um pouquinho. Depois acho que eu tenho que ir lá na tenda com meu marido. E é isso, eu vou levando vocês, tá? Gente, agora eu vou começar a passar roupa. Primeiro levar no mercado ou começa a passar roupa primeiro, amor? Porque passar roupa demora, né? No mercado, no mercado. Vamos então. A gente vai ali no tenda rapidinho. Vou pagar a internet, meu dentista. E é isso. Tô com a listinha aqui, ó, do que eu tenho que pagar, né? E é isso.
Eu e meu marido resolvemos ir passear no shopping. Vamos lá agora? Vamos lá um pouco. 4h30 minha filha sai da escola. Agora são 1h30 ainda. A gente vai passear um pouco no shopping lá. E vou levando vocês aí comigo, tá? Parou ali do outro lado. Ele tá encanado que a moto fica muito reta. Tem medo dela cair. Aqui, né? Could you be the one? Tudo bem, eu vou querer. Querer. Ver. Acho que eu vou querer esse cascão aqui, ó. Vai querer milkshake não? Milkshake? Vai querer milkshake? Você vai pegar milkshake do que? Não, Alex, não quer milkshake, acho não. Acho que você gosta. É? Ah, não quero milkshake hoje não. O que é um desse de mousse maracujá? Quanto tá? Alex, tem de Nutella milkshake, ó. Eu vou ter de 300, 400 e 500 ml. De 500 é quanto? De 500 é 15. Que é o 500? Eu vou querer... Você vai pegar do que? Você já falou o sabor? Maracujá? Ah, Mousse? Mousse de maracujá. vou querer... Ai, meu Deus. Vou querer um de Nutella. Então, mas esse qual tamanho? Tem 300, 400 e 500 ml. Vê de 500 também. 500? Gostaria de adicionar chantilly nele? Não, eu não. Esquece. Meu, não. Gente, ficou pronto. O meu é de Nutella. Seu amor. Maracujá. Vamos ver se tá bom. Bom? A gente acabou de acabar, né? Agora a gente vai lá no Tenda. Vamos? Vamos. Gente, vou pegar cebola. Vou ver se eu vou pegar alho também. Vamos ver. Tá caro não. Vou pegar. Tá. R$19,80. Vou pegar alho. Vou pegar o saquinho aqui, né? Ah, canseira. Acho que eu vou pegar umas 3 cabecinhas de alho. Acho que dá. Tem uma sacola muito grande. 2, 3. Vamos ver como está os Danone aqui hoje, porque não sei, né? Toda vez que eu venho aqui tá sempre em promoção Danone. 13,28. Deixa eu ver se eu acho mais. Aqui, ó. R$2,98. Gente, acabamos de sair do Tenda. Meu marido falou: cuidado que nós está de moto. E eu não entendi na hora. Ó, que vai ter que levar agora na moto. Quem vai levar? A Miriana. E agora a gente vai embora pra casa. Só, né, vida? Só. E agora eu vou passar roupa, né?
até dar o horário de buscar minha filha. A janta é por conta dele hoje. Eu vou passar roupa até a hora que eu terminar agora, hein? E amor, a hora do carro descair tá aceso. A hora que ligar, descarrega tudo. E é isso, vou embora. Chegando lá em casa, gravo mais pra vocês. Ai, pesado essa sacola aqui, viu? Chegando lá, eu mostro o que a gente comprou. Gente, vou mostrar aqui o que eu comprei. Vou pôr ali em cima por em cima do fogão. Porque minha mesa tá ocupada. Eu tô pedindo pro meu marido tirar a mesa dali. Já faz meia hora que eu tô pedindo pra ele tirar a mesa. Desde a hora que eu cheguei, ele não tirou ainda. Né? Vou pegar aqui, ó. Só fui comprar umas coisinhas mesmo e passear no shopping. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei, tá? Não tem como ser aqui? Gente, aqui está. Ó, primeiro foi esse pacote de batata palito. Comprei essa buchinha de lavar louça, né? Porque a minha tá só Deus. Comprei essas 4 bandejas de Danone, né? 4 bandejas de Danone. Comprei esse sabão sabão em pó de coco. Comprei esse amaciante aqui que é pra pôr na roupa da Aruna, né? Gente, olha, amaciante bom é amaciante concentrado. Esse daqui, ó, é pra mim e pro meu esposo. Gente, esse daqui, ó, eu super recomendo, viu? O cheiro é maravilhoso. Tava baratinho, viu, gente? Tava R$5,40 cada um. Esse daqui tava R$6,70. Ó, esse daqui é pra lavar a roupa da Aruna. Sabão líquido, ó, de coco. Comprei esse pedaço de bacon pra fazer com batata, deu R$5,53, um pedaço pequeno, vocês viram? Comprei 3 cabeças de alho, R$3,37, deu. E comprei 4 cebolas, que eu tenho cebolas aí ainda, mas já comprei. R$2,73. Sabe quanto que deu tudo isso? Ai, senhor, tá caindo tudo aqui. Sabe quanto que deu isso aqui? Sabe quanto, gente? R$64,87. Só isso aqui, viu? E o papel higiênico, ó, que eu esqueci de mostrar. Só, viu, gente? Porque foi no domingo eu comprei, sabe? Pasta de dente, mistura, tudo eu comprei, né? Mas esse daqui eu só comprei mesmo por graça, viu? Porque eu gosto do cheirinho, então esse daqui, ó, é pra nossa roupa, né? Tenho ali ainda sabão, tudo maciante, mas escolhi esse daqui, né? E agora eu vou higienizar e vou guardar. E vou começar a passar roupa, que daqui a pouco tem que buscar minha filha, né? Pessoal, boa tarde. Agora são 5h19 da tarde. Foi a maior correria hoje, né? Eu precisei sair, mas agora eu vou passar a roupa, porque tem bastante roupa. Acabei de tomar, ó, uma coquinha boa. E agora eu vou passar a roupa. Vou mostrar pra vocês, tá? Ó, aqui é a roupa do meu marido. Toalha, meia. Aqui essa daqui é minha. Ó, essa daqui é minha. Da minha filha. Minha filha, meu. As máscaras, né? Da minha filha. E a roupa do serviço do meu marido. Gente, eu amo a roupa toda passadinha, cheirosinha, tá? Ai, mas cansa, viu, gente? Cansa deixar a roupa assim, viu? Gente, acabamos de tomar um banho. Agora são 8h56. Tomou banho comigo, né, filha? É. Eu não quero papai, não. O que o papai vai fazer agora aí? Porção de batata com bacon e queijo. Ah! Que ela não gosta, né? Oi, gente. Oi, gente! Eu tenho minha pai e eu tenho o pé meu. Ela colocou o óleo pra ferver. Enquanto ele toma banho, o óleo vai fervendo, que é ele que vai ficar responsável, né? Aí, batata já tirou. O queijo também eu não sei onde ele enfiou, mas ele tirou o queijo também, que eu não sei onde ele enfiou.
E o bacon, eu vou tirar daqui também, né? Porque, ai, mistura ali, ó. O bacon eu vou tirar daqui também, ó. Vou deixar o bacon aqui, né? E o queijo não sei onde ele enfiou. Então, tá aqui, ó. Ele vai fritar, vai fazer. E é isso. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Como eu já mostrei pra vocês, a gente só vai fazer a porção de batata e já vamos deitar também, tá? Estou muito cansada. Hoje foi muita correria. Desde as 6h30 da manhã nós estamos acordados, né? Então, foi uma correria hoje total. E é isso, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para serem notificados todas as vezes que eu postar vídeos aqui no meu canal, tudo bem? E até os próximos vídeos. Tchau!